para mais um Top Rank aqui no canal e hoje eu vou mostrar para vocês essa belezinha aqui em campo. Aqui na nossa arena é a PDW 15 da GIG. Como vocês viram aí nos últimos vídeos, a WA Scarelli está dominando aí o nosso Top Rank. Vamos ver se a GIG consegue chegar perto dela, porque a mobilidade dessa arma aqui eu já conheço, já tive um Predator. E vamos ver no circuito se ela chega aí na pole position do nosso Top Rank. Vamos lá, aqui é manada. Ponto. Tudo pronto aqui para o nosso top ranking. Vamos lá, PDW 15 da GIG. Coloquei aqui BBS 020. Vamos fazer uma cronagem aqui para ver como que está o FPS dela. 348, 345, 348. BBS 020. Deixa eu desligar aqui. E moçada, vamos lá, mesmo padrão de sempre, soltou o botão aqui, começa a contar lá o nosso cronômetro. Top ranking da PDW 15 da GIG em 3, 2, 1, valendo! Ah, é moçada! Galera, PDW da GIG bateu todos os recordes aqui do nosso top ranking com 58,15 segundos. Então, PDW GIG. A gente conseguiu bater aqui o recorde do nosso top ranking na primeira tentativa, porém, como de costume, vamos para a segunda volta. Vamos só catracar aqui o nosso high cap, selecionar de novo ali. E vamos lá para a segunda volta da PDW 15 da GIG em 3, 2, 1, bora! Ah, é moçada, conseguimos abaixar quase um segundo aí no nosso top ranking. 57,84 é a nova pole position aqui do nosso top ranking, PDW 15 da GIG. Ai, cansei. E é moçada, o vídeo de hoje foi esse. Temos aqui a nossa primeira colocada do top ranking aqui do canal. Por enquanto, ela está em primeiro colocado, a gente já fez 3, Poseidon Punisher 3 está em último colocado, em segundo colocado, WA Scarelli, e em primeiro, tomando a posição aí da WA, a GIG PDW 15. O que eu tenho a falar dela? Cara, eu já sou bem acostumado com a plataforma da GIG, já tive Predator aí muito tempo, e é um equipamento muito versátil, para mim, o peso dela é o ideal, e cara, a precisão dessa arma aqui, tá fenomenal. Não precisamos catracar aí em nenhuma volta. E não tem nem o que falar, né, galera? PDW 15 da GIG
nossa primeira colocada. E se você curtiu o vídeo, mete o dedão no like aí, se inscreve no canal, deixa nos comentários qual arma você quer ver aqui no Top Rank pra ver se eu desenvolvo melhor aí do que a G&G PDW. E segue o Instagram da Arsenal também, que tá aí embaixo na descrição, e tá rolando sorteio toda semana lá. É isso, tamo junto, que aqui é manada, porra!